frescura. Eu vou contar hoje uma história de sucesso. Você é o... Renato. Renato... Eu me lembro do seu nome, tinha a ver com alguma coisa que eu tinha lido. Fala aí, te apresenta, por favor. Bom, eu sou o Renato Volong. Volong. Eu li Valong, tem um observatório astronômico no Rio de Janeiro que é Valongo, né? Mas Valong é filho do Valong. Valong, sei lá. Bom, a história, eu já vou dizer antes dele responder. É sobre a seda brasileira. Eu, quando era maconheiro, agora, claro, eu parei, né? Eu usava muito Colomi. E quando era menino, eu enrolava cigarro com meu pai, que lá no Rio Grande se fumava fumo de rolo. Sabe o que é isso? Sim. Bom, esse cara aqui resolveu fazer seda brasileira. Fala aí sobre a tua seda. Chama Leda. Leda. Bom, a Leda surgiu através de papos informais com os amigos, que mostrou a utilidade desse papel, e a partir daí eu fui buscar onde fabricá-lo para poder, que eu visualizei a possibilidade, claro, de se vender. Claro, ali, dando dois. Eu, engraçado, quando fui para a Europa, quando fui para a Itália, eu, de cara, fui convidado para ir a um bar e tal, na Roma, centro histórico. E os caras estavam queimando baseado. E eu pensei, mas que maravilha, isso foi na década de 70, hein? Que maravilha, pode e tal. E uma vez foi uma tabacaria, aí eu fiquei espantado do fato dos caras venderem seda. Não vendia maconha na rua. Uhum. Mas vendia seda. Seda, que a gente chamava de seda? Porque era papel de seda, eu acho que é por isso. É. Tem esse nome que vocês fizeram, tem alguma coisa a ver com seda? Sim, é o trocadilho que é usado aqui no Brasil, para não se falar seda. Não, mas eu sabia uma música do Lulu Santos, que é assim, a Leda trouxe a seda, o Júlio trouxe o bagulho. Mas nem eu, nem meu sócio conhecíamos essa música. Ah, é? Quando criamos a marca, né? E foi coincidência que depois perguntaram pra gente se essa música tinha alguma coisa a ver, mas não foi influência da música para a criação do nome. E vocês já trabalhavam na área do tabaco? Não, né? Apenas consumidores do tabaco. Ah, sim. Vem cá. Bom, mas aí eu entrei numa tabacaria em Roma e tinha mil marcas desse troço. Esse troço. E era tudo papel, tinha até papel de cânhamo mesmo. Sim. Aqui em São Paulo, ultimamente, toda vez que eu peguei um cara com um amigo, assim, tem um amigo que ele tem esse hábito. E aí ele tirava do bolso um negócio já apretado, com papel de celofane. Eu falei assim, mas será que esse troço não faz mal? Não faz. Faz mal como qualquer outro papel, né? Tudo que você fuma faz mal. Só que as propriedades desse papel transparente, ele causa menos mal do que o tradicional, que é o papel branco. É mais inócuo. O processo químico, porque ele passa, né? Toda a química é extraída ao final desse processo, é retirado. Então você tem um produto 100% natural ao final do processo. Ah, é? Mas claro que faz mal como qualquer outra coisa. Sim, bota fumaça quente pra dentro. Exato. Ainda mais eu que sou asmático. Vicar, mas eu quero saber a historinha direitinho, por exemplo. Vocês trabalhavam em outro ramo, não na área... Exato. Meu sócio era piloto de helicóptero. Ah. Eu estava trabalhando na área de segurança. E ele parou? Parou. Eu estava na área de segurança eletrônica e informática. A segurança eletrônica que é contra o hacker. Isso. E aí que surgiu a oportunidade desse papel. Uma amiga em comum minha e do meu sócio sabia da ideia dele, que ele tinha a ideia da marca e eu tinha a ideia do produto. Nos apresentou... Da marca Leda. Não tem nada a ver com Leda e o Cisne. Não. E aí a gente falou, pô, vamos fazer um negócio acontecer, vamos. E começamos um trabalho de pesquisa, onde minha mulher participou buscando as fontes. O meu sócio ia nos endereços que a gente procurava, né? E eu trabalhando nesse meio tempo, e aí até achar a matéria-prima. E no momento em que a gente achou o produto, onde se fabricava, em 15 dias a gente lançou ele no mercado. Como? Já era fabricado? Já era fabricado. E qual é o problema, por exemplo, que tem
na seda comum, na economia não vou falar porque não vamos derrubar a velha economia, né? Que, afinal de contas, faz parte da cultura brasileira, né? Economia. Com certeza. Como melhorar, eu acho, como Gillette, como chiclete. A economia está no Brasil desde 1960, 61. Eu acho que é antes, cara, porque eu me lembro que lá no Sul, quando meu pai fumava palheiro, e papel de palha, qual é o problema? Nenhum. Palha de milho? Nenhum. Também é limpinho? É limpinho. Mas arde, né? É. Esse é mais soft? É mais soft, você. Ele é mais suave na hora do fumo. Mais light. Sim. Vem cá. Um dia eu fiz aqui um programa de teatro. É, me chamaram para fazer um improviso no teatro, assim. Aquele teatro fica na Augusta. E eu me lembro que eu ganhei um saco de seda leda. Tinha ledinha, leda. Qual é a diversidade? Tá ali, eu já vi que tu preparou. Nós temos a leda, que é o... Foi é, o ledão. É, esse é o pioneiro, foi o lançamento. É grandão. Exato. Não grandão, o grandão veio depois. É o ledão? É a leda blue, né? Então essa blue. É a king size, essa é a blue. E a Queen, ledinha para os mais econômicos, né? E aí... Aí nos últimos 2 meses a gente lançou a leda com sabor. A gente tem chocolate, uva, blueberry, pêssego e mel. E agora a novidade é, através dos consumidores, nós estamos lançando a leda branca, que é o papel tradicional. Ah, o papel tradicional. Exato, que é o que... Ah, os caras têm saudade ainda dessa... O público aclamou por essa seda. Exato. Não, o público reclamou, né? Que, pô, tá fumando celofane. Pessoal, queremos uma genuína brasileira, né? Uma leda branca. Mas ela é... Ela tá boa, né? Ela é muito boa essa. Quais são as impurezas? Sem falar mal. Tô falando mal, né? Quais são as impurezas que tem na seda comum? Sem falar na pior. Olha, digamos assim, nas boas. Olha, nas boas você tem uma quantidade pequena de chumbo, que isso não tem como sair. Qualquer papel leva qualquer chumbo? Qualquer papel tem. Né? No final do processo é difícil de retirar tudo. Então, o que sobra de chumbo, arsênico? Ou outros metais pesados são quantidades que são permitidas pelos órgãos de saúde que não causam... Mas vem cá, papel normal. Quer dizer, o primeiro é o papirus, que segundo a Lara me falou hoje, já é um troço que vem enroladinho que já é papel. Papirus, que é do Egito, né? É, né? Eu não conheço esse. Sim, ela que me contou. Sabe tudo, você vai ter quem é o pai dela. Isso é importante, você saber quem é o pai, é meio caminho andado. Né? Tem gente que não sabe. Com certeza. Será? Bem, mas tem chumbo, tem arsênico? Arsênico. São quantidades muito pequenas, mas ele existe no produto. E também é bom, né? Como veneno, chumbo, arsênico. Fala mais, cara, como é que aí começou? Porque parece que ganhou o mundo inteiro essa porra desse Exato, papel, então, né? Aí... Descobrimos a matéria-prima, falamos com um amigo que é designer, pedimos para desenvolver um logotipo e uma embalagem. E foi a primeira que saiu, foi essa. Tinha uma pequena alteração e aprovamos de cara. Era uma amarela circular. O que vocês detonaram. Exato. Então a primeira amostra que teve do logo, a gente aprovou, mandamos rodar na gráfica e fizemos 6 mil desses. Que vendemos em 4 dias, 5 dias úteis. E aí mandamos fazer mais 10 mil. Mas como mil... é que vocês convenceram o consumidor que aquilo não era papel celofane, por exemplo? Que a primeira ideia que eu tinha era que tinha alguma coisa de plástico e alguma coisa de celofane. Mas depois eu pensei assim, pô, mas se fizesse mal... Né? Na verdade, isso aqui é um desenvolvimento a partir do celofane. A matéria-prima dele nasceu do celofane, esse papel. Uhum. Né? E aí ele foi desenvolvido uma gramatura própria para se poder fumar. Está sendo desenvolvido agora os micropóreos também para poder ter uma combustão, uma oxigenação do cigarro durante a combustão. No papel? No papel transparente. Né? Ele foi feito uma melhora de criar micropóreos. Ah, para não apagar. Exato, para ele se tornar próprio para fumar. É porque então, apaga muito, né? Então a gente conseguiu essa parceria... Acaba fumando fósforo. Exato. A gente conseguiu essa parceria com a fábrica, depois de um certo tempo de atingir volumes com eles. De estar desenvolvendo o papel, melhorando cada vez mais para se fumar. Mas eu tinha prometido uma história de sucesso. É o seguinte, calma aí, deixa eu... Vamos por partes, porque a gente vai ter que matar meia hora aqui.
primeiro lugar, por exemplo, convencer os caras que eu te perguntei que aquele troço não faz mal, que não é nem um plástico, nem um... E, quer dizer, porque, segundo você está me dizendo, que vocês fizeram o produto, vocês criaram o produto, sem ter ideia de mercado, sem ter marketing. Ideia de nada. O único marketing que nós fizemos foi, durante os 15 dias de fabricação do produto, da embalagem, de montagem, eu e meu sócio pegamos todos os nossos amigos, reunimos eles, falamos, a partir de agora vocês vão entrar em todas as bancas de jornais, lojas de conveniência e padaria. Mas isso é uma campanha de publicidade. Pedindo a Leda. Ah, pedindo, criando um teaser. Exato. Então, saíram... Um teaser pro... Para quando a gente chegasse para vender o produto, a aceitação do lojista já fosse mais fácil. Exato. Uhum. Então, começamos a... Mas sim, mas tem uma coisa que é fundamental para você, é convencer o consumidor. Sem dúvida. A gente sabia que existe um mercado muito grande de papel para fumar aqui no Brasil, através de outra marca que existe, da própria Colomi. E tem outra ainda. Entre outras. Que a gente não vai falar o nome deles. Claro, não vou falar. Então, como a gente... E é ruim, a Colomi piorou. Depois que foi comprada por outra marca, essa outra marca, que eu não queria falar bem... Mas eu acho que essa outra marca é bem mais vagabunda que a Colomi. E quando comprou a Colomi também ficou mais vagabunda. Me lembro da Colomi. É, a Colomi ela deu uma... Antigamente, ela caiu, que era muito melhor. Agora os caras vão ter que melhorar, então. A Colomi ela caiu bem. Você acha que deles. Você está criando uma circunstância que os teus concorrentes vão ter que melhorar? Com certeza. Porque você já está fazendo essa seda que eu vi, essa de papel, é bem melhor que a Colomi. É, isso na verdade já aconteceu no mercado, né? Esse concorrente que a gente tem... que até então era praticamente só ele no Brasil, mesmo sendo um produto diferente, mas com a mesma finalidade, ele já tentou buscar melhoras e estão brigando com a gente. Então, quem sai ganhando é o consumidor, que vai ter sempre produtos. É claro, com a concorrência. E os concorrentes vão estar sempre tentando um superar o outro e o consumidor vai levar vantagem. Mas vocês mesmos já diversificaram muito. Por que você acha que essa diversificação dá certo? Você acha que existe um certo carinho do drogado com a droga? Eu acho que o consumidor enxerga isso como um ritual, né? Então, a partir que ele começa a fazer disso um ritual, ele é metódico, ele gosta do jeito certinho, de ter a folha do jeito que ele gosta, a marca que ele gosta, né? Ele já tem um hábito de fazer aquilo a maneira dele. Então, acho que é muito particular isso de cada consumidor. Também tem um cara que... Uma vez tinha também um cara... Também tem um cara que vai na padaria, pega qualquer papel e enrola. Eu conheci um cara que puxava a cocaína do bolso, assim, era todo esculachado, ele dizia assim, vamos ter que falar em droga pra caralho, né? Ele, porque, porra, isso aí não é pra fumar tabaco, tem muita gente que compra isso pra fumar tabaco? Tu acha? Eu acho. Tu acha? Tem, sim. Mas, velho, existem mercados, por exemplo, Espanha, um mercado... Ah, tá, na Itália também tinha isso muito. A história de sucesso é essa, o nosso produto foi pra 56 países, né? Então... Cada país é uma cultura. A Espanha é o segundo maior mercado tabagista do mundo. Então lá se fuma muito, o cigarro custa caro. Os caras compram... Eles compram tabaco. O tabaco. Na Itália isso acontece muito. Exato. Aqui no Brasil eu tenho um amigo, o Barja, que ele faz isso. No Brasil essa cultura não existe, até porque o preço do cigarro faz com que as pessoas não se preocupem em comprar um produto barato, né? É irrisório o preço do cigarro brasileiro? Os brasileiros? É. Eles olham. Eu acho que eles se preocupam. Se o seu cigarro que custasse R$20 como custa numa Europa, eu não sei o que, que... Como seria a mudança de hábito dos fumantes. Ainda tem o Paraguai, o cigarro brasileiro vai para o Paraguai e volta mais volta barato. Mais barato, exato. Claro, porque o imposto é muito alto também, né? O imposto chega a 50%. 45%, eu diria. Sim, é pouco. Já pagar mais de 100%, né? Com certeza. Porque tabaco é a heavy drug. E todos os produtos relacionados ao tabaco, eles também têm essa incidência de imposto alto. O próprio papel, ele tem essa incidência de imposto. Diz que agora eles vão multar na Europa, parece que eles vão multar quem tiver na França. Eles estão multando quem serve cinzeiro na mesa. É. A lei e olha que a França também é um país tabagista para burro. Para burro. A Suécia é um país também que é super tabagista, mas você não pode fumar em lugar nenhum. Hotel, bar, restaurante, não na existe rua, ela de fumante, só na rua. Mas em qualquer lugar? Na rua você fuma em qualquer lugar. Sim, vai ter áreas para fumante na rua. Uma vez na Broadway. A tendência é essa, o cerco está fechando aos fumantes, né? Na Broadway. Estão perdendo vez. Uma vez assim, queria fumar e tal, cara. Lá embaixo, senhor, era um troço chique. Não vou dizer quem me contou, porque não fui eu, não vou mentir dessa vez. E o cara foi lá embaixo, e era um porão sujo, com lixo, caralho.
E aí as pessoas, cada um fumando sozinho. Que era, aí que deu um pavor no cara, o cara resolveu parar de fumar. Porque a cara dos caras, parece que o tabaco é a coisa mais difícil que tem, né? De parar. É difícil demais. É difícil. Bem, mas eu acho que tá na cabeça da pessoa, né? Se tá. A pessoa quiser, ela para. Eu vi uma vez ter um negócio de maridinha desse tamanho que eu ganhei nesse. Porque vocês começaram também a divulgar, sim, dando de presente, né? Isso, e através de eventos. Eu, por exemplo, observo aqui um mapa do Brasil, parte de São Paulo, claro, tá, tem um médico concentrado em São Paulo. Bom, mas até no Rio Grande, che. Sim, não, chega no Brasil inteiro. No Alegrete você não foi ainda lá. Ele chega no Brasil. Em São Paulo a gente tem a maior cadeia de distribuição que chega em vários pedaços do Brasil e os distribuidores pequenos. Mas aí vocês começaram a se institucionalizar. Exato. Né? Começamos a vender. Ficamos 15 dias na rua, dia 5 de maio de 2006. 2006? Um ano e 8 meses. É. Então a gente ficou 2 semanas fazendo o teaser, procurando o produto sem existir o produto. E quando ficou pronto, eu e meu sócio saímos à rua e fomos vendendo os pontos de venda onde as pessoas tinham ido procurar. Então não teve uma dificuldade na hora de vender, porque durante 15 dias tinha gente perguntando, então vendemos. E aí os consumidores começaram a ver aquele produto, divulgar o boca a boca, um mostra para o outro, que mostra para outro, que mostra para outro. E aí gerou um burburinho e aí os distribuidores começaram a nos procurar já em 3 dias. Uhum. Então o trabalho de buscar distribuidor foi o oposto, né? O distribuidor buscou o fabricante. Através de um trabalho que a gente fez na rua com o consumidor direto. Isso quer dizer, é vendido como produto para fumar tabaco. Sim. Tem alguma restrição na lei? Não, é um da tabacaria. Publicidade? Publicidade, sim. Você não pode. Você tem as mesmas restrições que o tabaco, que produtos fumígeros, né? Então você fica limitado a colocar propaganda somente dentro dos pontos de venda ou através do seu site. Ou internacional, né? No Brasil, realmente, a gente não faz nenhum tipo de divulgação. Fora o ponto de venda. É uma merda quando os caras têm que fazer isso. Parece ali na Fórmula 1, né? É. Tem que ficar botando. O cigarro pode fazer mal para a sua saúde. Então. Exato. Agora você pega uma Europa, nós já estamos em diversas publicações, jornais, participamos de feiras especializadas em cannabis. Ah, sim, mas lá na Europa é diferente. Porque, na realidade, a maconha é muito menos pichada que o tabaco. Sim. Atualmente. Não é? Antigamente eu lembro que eu comecei a fumar porque eu achava lindo nos filmes os caras chegarem e fazer um charme, um cigarro. Olha que babaca. Muito babaca. Muito babaca, né? Eu achava bonito, eu até vomitava, passava mal e tal, mas eu continuei fumando tabaco. Mas depois a maconha sofreu, por exemplo, a maconha mesmo, sofreu uma série de reveses. E ao mesmo tempo é que nem açúcar atualmente está dizendo que faz bem, que manteiga faz bem, as pessoas já estão se contradizendo, essas porra aí. Eu vi um debate outro dia, na televisão, que era um cara falando a respeito, um cientista, um cara sério, bastante inteligente, falando a respeito do aquecimento global e desse negócio de CO2, o cacete, e outro dizendo, não é bem assim não. E também tinha ótimos argumentos a respeito daquele relatório de Kyoto, aqueles troços de sobre exatamente a questão do CO2, né? Da derrubada de floresta e não sei mais o quê. E a maconha, eu sei que, por exemplo, por alguns era muito elogiada na literatura e escambau, e também tinha assim, relatório que o presidente Nixon dos Estados Unidos, que era a direita de Gengis Khan, ele pediu um relatório sobre a maconha, houve uma reunião de não sei quantos cientistas, médicos ligados à medicina, no escambau, e disse assim, não, os caras não conseguiram dizer que realmente faz mal. É, porque a maconha nessa época ela era praticamente permitida no mundo inteiro, né? E através dessa história do Nixon, que eles usaram de bode expiatório para proibir a maconha. Que começa, que é quando o povo abre a porteira, que o cara começa primeiro com a maconha e abre. E também porque eles estavam tendo problema com a imigração mexicana nos Estados Unidos, e os mexicanos fumavam muito. Então, uma pessoa do governo, não me lembro o nome dele,
ele começou a buscar meios para tentar acabar com os mexicanos e usou a maconha como um dos elementos, para dizer, porque estava tendo assassinato, uma série de problemas. Só que tem o seguinte, aquilo é estimulado pelos americanos, porque a mão de obra baratíssima, até a escrava, né, de certa maneira, que entra lá sem papel, sem babilac, sem nada. E hoje você pega a fibra do cânhamo, que é da onde vem a maconha, ele pode fazer camiseta, pode fazer uma série de coisas que é melhor do que o algodão, não dá alergia, tem uma série de propriedades que seria melhor do que outros produtos que a gente tem aí e, por uma questão política, não pode. É, o Gabriel uma vez entrou com um terno feito de maconha, de cânhamo, né? E eu me lembro que tinha uma espécie de linho brasileiro que chamava de cânhamo. E o que foi muito legal foi o retorno dos brasileiros que a gente teve. Eu senti uma coisa que eu não sabia que existia, né? Esse patriotismo em relação a esse produto. Ah, então, mas vocês mexeram nesse sentimento? Mexendo, de que as nossas embalagens, todas elas têm a bandeira do Brasil. Então, isso é uma coisa que mexeu realmente com eles e porque o único produto que existia até então no mercado não era brasileiro. Né? E o brasileiro acordou faz algum tempo para valorizar o que é nosso. Né? Então, o Brasil está fazendo sucesso no momento. Eles pediram, tanto que foi por isso que veio a Leda Branca, porque eles falaram, vamos bater de frente com os nossos concorrentes e o Brasil está aí. Aqui é um produto igual ao que eles produzem. Exato. E o Brasil está na moda, como você falou. Assim, você chega na Europa, você fala que é do Brasil, você é super bem recebido. A Leda ganhou uma fama muito boa em cima do nome Brasil e do ineditismo do produto, né? Que não existia nada igual no mundo ainda, até então. Bem, mas aí, quer dizer, vocês entraram... Eu quero saber as etapas todas. Por exemplo, você disse que quebrou muito a cara. De cara, por exemplo, você já deu uma mancada de cara que você foi vender direto no varejo. Exato. E o distribuidor chiou. Exato. Então, vocês entraram, então, entrar no procedimento, digamos assim, ritualístico, né? Exato. Aí, o que acontece? O meu irmão, ele viu a oportunidade de ganhar dinheiro também, foi para o mercado descobrir como esse mercado funcionava e montou uma distribuidora, etc. Trade. Para quê? Para atender o mercado brasileiro e o mercado de exportação. E que você me disse que já existia o produto, esse papel... Vocês pesquisaram, mas não pesquisaram como fazê-lo. É, ele existia, mas não para se fumar. Se não, existia, né? Por quê? Eu pergunto. Ele existia para embalar comida, embalar doce, carne. Como se fosse loção. Exato. Mas por que eles querem fazer sem chumbo e sem arsênico? Porque no processo, após o processo de fabricação, ele é retirada toda a química desse papel. O papel transparente não tem nenhum desses componentes. O que tem, você é um papel branco. Isso. Exato. A própria fábrica nos passou essas informações, né? Então, o papel transparente ele é 100% natural. Ele passa por um processo químico para ser transformado no que ele é e, ao final desse processo, é retirada toda essa química. Então, não sobra nada, nem de chumbo, nem de arsênico e nem de nenhum outro metal. Diferentemente do papel branco, que não tem como se chegar ainda a zerar esses índices. Bom, então, para concluir, quer dizer, teve um processo, primeira distribuição no Brasil de teste, quase espontâneo, quase Exato. Como se fosse uma empresa tipo favela, né? Exato. E aí, quer dizer, nós concluímos aqui pela nossa conversa que na Europa já existe muito mais o hábito de roll, certo? Roll your own. Roll your own. Né? Você mesmo concha o seu. Isso. Né? Mas que primeiro, quer dizer, o território brasileiro, o mercado brasileiro foi utilizado por vocês quase como uma pesquisa de marketing. Sim, foi um laboratório. E quando você chegou na Espanha, por exemplo, em Portugal, para o Festival Eletrônico, de onde participava desse festival o seu público-alvo. Isso. É, você viu os caras, muita gente no próprio aeroporto enrolando Exato. Tabaco. Então, quer dizer, lá a penetração do produto. Do produto no mercado foi muito mais easy. Foi porque o Brasil foi o laboratório, então eles viam o produto vendendo no Brasil, os distribuidores quando vieram nos procurar viram que existia um mercado, mandamos os laudos, os certificados do produto, então não houve dificuldade nesse momento, ainda mais pelo ineditismo mesmo. E teve esse processo, por exemplo, de filme brasileiro, que estoura na Europa e depois então faz sucesso no Brasil, eventualmente. Por exemplo, como o Tropa de Elite agora ganhou o Festival de Berlim, mas o filme do Valtinho,
Aquele outro. Há 10 anos tinha ganho também. O Central do Brasil. Quer dizer, o próprio Glauber, os primeiros filmes do Glauber, primeiro fizeram muito sucesso na Europa, depois foi aceito no Brasil. Eu me lembro que Deus e o Diabo, por exemplo, que é o primeiro filme do Glauber, o primeiro cinemão dele, foi muito mais aceito no Brasil depois de ter sido reconhecido pelo público europeu. E você acha que esse processo também se verificou com... Não, acho que o nosso foi o contrário. Para ter o sucesso na Europa, precisamos mostrar o sucesso brasileiro para poder entrar... Ah, mas isso me dá muito orgulho. Isso, eu quero pra gente também. Te cumprimentar por causa disso. E quero te agradecer por ter criado esse produto tão... Obrigado. Tão livre de problemas para nós que usamos.